Quadro novo, sofá novo, tudo novo. Gente, hoje vamos fazer um vídeo comentando os bastidores da ação e como que nós fazemos uma ação de publicidade pro Instagram, de influencer, isso aí. E também vamos falar os erros, né? É, a parte boa e a parte que ninguém vê também. Exatamente! Então fica com a gente aqui, não se esquece, curte já esse vídeo, se inscreve no canal e compartilha, comenta. Ativa o sininho para perder nenhum outro vídeo. Verdade. E acompanha o vídeo agora. Nothing really goes to plan. You stub your toe or break your can. I do everything I can to help you through. If you're feeling down, I just wanna make you happier, baby. A gente já faz muitos bastidores no Instagram, inclusive me siga aqui, porque a gente gosta mesmo de mostrar esse outro lado pra vocês. Mas a gente resolveu comentar, porque eu acho que mostrar o que que a gente faz, o que que dá errado, por quê, comentar os detalhes, né? Pode ajudar muito você aí que tá tentando vir pro trabalho de digital influencer, para as marcas também entenderem como funciona, né? E até pra você que é seguidora, tem curiosidade de saber o por trás das câmeras, né? Porque quem vê close não vê corre. Eu trouxe ainda Yasmin, que ela aparece um pouco lá nos stories. Yasmin trabalha aqui no DZ Team, no DZ Office. Então vamos lá. A gente escolheu a primeira ação, a do Dia dos Namorados, que a gente fez uma de Dia das Mães, duas, né? Muito legais. E foi quando surgiu a ideia. A gente falou, nossa, a gente tem que mostrar os perrengues e comentar como é que funciona. Porque o povo acha que é só luxo, né? Só. Mas quem vê? Quem vê esses conteúdos prontos, você imagina a loucura que é por trás, né? E a gente começou com um mês antes. Maio, assim que acabou a ação de Dia das Mães, a gente já começou a pensar no que a gente faria de Dia dos Namorados. E eu acho que a grande diferença que a gente tem é que a gente não fica muito amarrada ao que os outros querem fazer, assim. É óbvio que o cliente também gosta de dar umas sugestões, mas a gente gosta. Acho que a parte que eu mais gosto do trabalho é criar mesmo, é trazer, olha, eu tive essa ideia, né? E a Yas também é muito assim. Então a gente sentou e falou, qual é a forma que a gente poderia fazer um Dia dos Namorados, uma ação, que teria a cara minha e de Marcelo. E aí trouxemos humor, né? Porque imagina, um videozinho só fofo, dando mãozinha, assim. Ainda mais no de uma aquariana, gente. É, não combina, né? Combinar. Exatamente. Então a gente resolveu trazer um pouco do que realmente somos no dia a dia, que é esse humor. E aí começaram a vir as ideias, né? Sim. Game show japonês. Como fazer um vídeo de Dia dos Namorados de uma forma diferente e não tão clichê, que é aquela coisa romântica, totalmente fofa, os dois juntinhos. Foi aí que a gente pensou nessa ideia de competição de casal. Aí a gente criou uma coisa que é muito importante pra você aí, creator, que é o storyboard, que é basicamente pegar a ideia e desenhar a ideia de fato. Porque assim, a gente não ia gravar tudo pra poder apresentar pra alguém. E a gente demanda precisa mostrar tempo, pro cliente, é, né? Porque uma coisa, a gente até pensa muito igual, então eu fui tendo uma ideia, a Yasmin foi complementando, aí ela surgiu com outra. No fim, a gente tava com a ideia na cabeça, mas como que o seu cliente vai saber qual que é a ideia que você tá tendo? Então a gente fez uma proposta mesmo, uma ideia, um PDF real, desenhado, com... Isso gasta tempo, tá, gente? Pro cliente estar na mesma página. E também, eu acho que é muito importante para qualquer ação, isso é importante falar, alinhar a expectativa. Sempre tente explicar o máximo possível, que seja assim, um provador que você vai fazer numa loja. Explique o que você vai fazer, explique o que o seu cliente vai receber, né? Pra ele não ficar esperando outra coisa. Acho que agora a gente pode botar o vídeo pra eles verem e depois a gente vem comentando o que deu errado. Nothing really goes to plan. You stub your toe or break your can. I do everything I can to help you through. Agora, o que será que deu errado, né? O vídeo parece que ficou tão perfeito, né? Eu realmente amei. Mas, primeira coisa, qual era a nossa primeira ideia que não deu certo? Então, inicialmente, a gente pensou num programa de game show mesmo, né? Que tem aquele famoso botão. Mas aonde que a gente ia arrumar um totem, gente? Não deu tempo. No meio do shopping. No meio do shopping, tem que mandar fazer, ou sei lá, alugar. A gente, realmente, foi... Olha, a gente teve um mês pra montar. A ideia é ótima, na teoria. Porém, por um take de um segundo, porque ele só ia aparecer um segundo. Aí a gente falou, vamos ser prática. Se é um segundo e se dá pra trocar por alguma outra coisa, o que dá pra trocar? Isso é uma coisa legal da gente falar. Não fique preso mesmo. A gente tem que abrir mão, tipo assim, ó, não deu, não deu. Beleza, recalcula a rota e saber se adaptar. Exatamente. Pra não ficar frustrada e saber se
se adaptar. Ficaria legal com o totem? Ficaria, mas também ficou legal do outro jeito. É. E tá tudo certo. E aí resolvemos colocar uma bandeira. Chegou no dia. Tá, mas e aí a bandeira? Como é que nós vamos fazer? Aí eu lembrei que eu tinha uma bandana vermelha lá em casa. E que tem umas bandeiras lá em casa de decoração. Vou prender na bandeira. Só que assim, no final a gente teve que pregar com... Como é que chama? Com o grampeador. E eu fiquei com medo do branco da bandana, aquela estampada aparecer. Mas não, foi rápido, apareceu vermelho. E aí fomos pra bandana. Beleza. Ó, pra bandeira. Beleza. Chegamos lá. Tivemos uma outra ideia. O take inicial. Na hora, isso foi literalmente na hora. O take inicial seria alguém, então, tendo que fazer assim com a bandeira, já que precisa, né, balançar a bandeira, não vai ser mais eu e Marcelo apertando o botão. E aí, quando a Yasmin teve que entrar pro vídeo, a gente não levou o tripé de celular. E aí, a gente pensou... E aí eu pensei que seria legal ter um movimento de câmera pra trás. Vocês veem aí no início. É, como já tinha esquecido o tripé, então pensamos, ah, por que não fazer um movimento de câmera pra dar um tchan no vídeo? Então eu falei, pô, vamos deixar o início mais interessante, vamos movimentar. Mais dinâmico. Só que se a Yasmin movimentasse a câmera, quem ia balançar a bandeirinha? E aí decidimos o quê? Vamos ter que achar alguém pra... Alguém no meio do shopping, né? Parar alguém. Aleatoriamente. Oi, moça. Você pode balançar uma bandeira pra mim? Moça, você pode balançar. Foi literalmente isso. Só que aí a gente falou assim, ó, até achar, ligar pra alguém, às vezes do marketing pra vir aqui nos ajudar, vamos dar sequência no vídeo. E o final, o início, a gente grava no final, né? Foi exatamente isso. E tá tudo bem. A última cena que a gente gravou do vídeo foi a cena inicial. Mas o que foi muito legal, porque bem quando a gente tava gravando de fato o final do vídeo, que era a penúltima cena, a gente teve a ideia do beijo. Sempre teve essa ideia do beijo com o loop. E aí a gente falou, beleza, então a gente termina o vídeo com um beijo e começa o vídeo lá com um beijo pra dar um loop, que também ajuda ali no algoritmo do Instagram. A princípio, um problema, né, que a gente teve, se a gente tivesse ficado preso, não, tem que gravar certinho do primeiro, a gente não teria gravar tido essa ideia. Gravar com câmera parada, sem movimento de câmera, daquele jeito que a gente pensou, talvez não teria surgido, né, o movimento de câmera, não teria surgido o looping, que foi um diferencial também pro vídeo, foi uma coisa que deixou o vídeo mais dinâmico. E aí também o Marcelo tinha uma agenda super apertada, a gente gravou as cenas dele primeiro pra poder liberá-lo, porque eu ainda tinha que fazer stories e tudo mais, então a gente também gravou fora da ordem por causa disso. Eu perdi o tripé, você lembra? Eu esqueci o tripé da loja. Meu Deus, a Yasmin perdeu o tripé. E hoje, num evento que a gente tava, ela esqueceu a câmera em um lugar também. Eu esqueci minha bolsa também. Gente, é uma loucura, porque você tá preocupada com a cena, com a luz, com o povo passando. Nossa, ai, é o dia. Gente, o que acontece? A gente ia gravar essa ação, como é no shopping, a gente ia gravar ela na segunda-feira de manhã. E a gente teve que gravar numa sexta-feira, pensa. Ia ser na quinta. Ia ser na quinta, eu passei mal. Na sexta eu tava passando mal também, isso é legal de falar, porque a gente trabalha mesmo passando mal e não dá pra perceber no vídeo. Se você tiver percebido, não comenta isso. Comenta que você não percebeu, pra ficar feliz. Finge, gente. Vocês fingem. Seja educada. Seja educada. E aí, a gente foi e gravou o vídeo na sexta-feira com muita gente. Então tinha cena que era tenso. Tinha cena que era caótica. A gente ficava, eu ficava posicionada pra gravar a cena. E aí, na hora que eles estavam começando a andar pra fazer o take, entrando na loja, passava a pessoa. Tinha que parar a cena, voltar, repetir. Aí passava outra pessoa. E aí, eu acho que, tipo assim, eu não gosto, literalmente, quando a gente... Por exemplo, eu tô fazendo um trabalho pro cliente. Eu não vou parar as pessoas no shopping, não vou criar isso pra elas. Então, assim... Quem, não é quem tá errado, mas quem tá ali sobrando, somos nós fazendo essa ação. Então eu sempre deixo, as pessoas querem passar, passa, a gente fica assim esperando, passou, a gente vai. E vocês acham que o BO só aconteceu na hora da gravação? Tá enganado! Não sabia? Gente, agora você tá sabendo, porque a edição também deu... Sim. Geralmente, gente, não dá muito nada pior, que tá ruim não possa... Não, como é que é? Como é que está? Nada que... está tão ruim que não possa piorar. O que acontece? Eu sempre falo assim, Yasmin, alguma coisa vai dar errado. Sempre. Mexer com a tecnologia. Já vai com isso em mente. É. Seja um equipamento, seja uma bateria. Iluminação, o áudio. Quando e se tudo der certo na gravação, porque tudo deu, o que vai dar errado? A edição. Esse vídeo a gente demorou pra caramba pra editar. Na música. É. O corte, tudo, o vídeo todo tava pronto, sem a música. Só que, na ideia inicial, a gente não iria usar uma música do Instagram. A gente queria usar um áudio próprio. Porque o que a gente queria, né? Colocar três músicas diferentes, ou três ou duas, porque a gente tinha momentos diferentes três, no vídeo. Né? Até justamente pra fazer esse... Sabe, essa separação, tchan, essa quebra, né? Então, no início, quando eles estão se olhando, a ideia era, tipo, mostrar que era uma competição, uma luta, assim, deles. No meio, uma coisa mais contraída, uma musiquinha mais de ambiente.
E no final, a musiquinha é mais romântica, porque eles estão se entregando um presente um pro outro, tá se abraçando. Então, eram três momentos diferentes no vídeo. E aí, entra uma coisa também que vocês têm que pensar. Parece bobo, né? Mas, por exemplo, na hora que a gente pegou essa música primeiro, Yasmin escolheu Eye of the Tiger. E eu achei sensacional, super encaixou. Mas como ela é muito... Se você coloca uma música romântica logo depois, gente, a gente ficou horas escolhendo música, porque na hora que encaixava, eu falava, que bosta. Pois é, não tava combinando, não tava encaixando. O que que rola? Eu acho que isso é uma coisa legal também pra você que vai fazer vídeo. Você tem que entender que mood do vídeo, ele passa através de imagem, de som, de edição. Então, tudo isso você tem que pensar na hora de gravar. Não adianta você gravar um vídeo que é pra ter um mood super rápido, competição, e botar uma música fofa. Então, a gente trouxe uma música que era fofa e animadinha ao mesmo tempo. E que tava em alta também, ao mesmo tempo, No Instagram, isso é importante, usar um áudio em alta. Não sei quando que vocês vão ver esse vídeo aí, mas espero que no futuro próximo isso não seja importante mais. Mas hoje, 2022, se a gente não usar música em alta, não adianta. Nessa ação em específico, o maior BO que a gente teve, além da gravação, né, do dia da gravação, foi a música. Esse vídeo em específico, como a gente olhou com muita antecedência, a ação inteira, a gente achou que a gente ia terminar esse vídeo com uma semana antes de entregar. E no fim, de a gente fato, terminou no dia de entregar. Ou seja, esse vídeo atrasou uma semana a edição. Sim, não, a edição sem a música terminou realmente uma semana antes. Mas aí com a música, a gente gastou uma semana mais ou menos pra escolher. Então eu acho que essa é a maior lição, né? Fazer as coisas com antecedência, porque sempre, como diz meu pai, Lady Murphy. Se algo pode dar errado, vai dar errado. E outra também, criador de conteúdo. Seu cliente não tem nada a ver com isso se você não achou a música. Isso não é problema dele, isso é um problema seu. Então, quem vai segurar isso no final é você. Então, quanto antes você conseguir fazer com calma, com tempo, é melhor entregar antes, deixar pronto antes do que ter o BO no final. Então, acho que esse vídeo aqui é legal pra vocês fazerem um checklist enquanto a gente foi falando de tudo que a gente fez. Faça um checklist para suas próximas ações. Seu cliente vai dar muito mais valor, porque você vai estar muito mais preparado pro BO. Mas no final, o importante é que deu tudo certo. A gente conseguiu. A gente conseguiu fazer o vídeo que a gente queria. A gente ficou satisfeita com o resultado. O cliente ficou satisfeito com o resultado. As seguidoras ficaram e o vídeo realmente ficou muito legal. Ficou diferente da proposta de Dias Namorados. E é isso, gente. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like. Curtir esse vídeo, que é a mesma coisa do like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder os próximos vídeos. Beijo!